Meu nome é Rodrigo Constantino, eu sou economista e escritor. E hoje eu queria falar com você sobre o passado de previsões, sobre a gente confrontar aquilo que era previsto pelas autoridades, pelo atual governo, com aquilo que de fato aconteceu. E por que que é importante isso? Justamente para a gente ter um mínimo de capacidade de julgamento acerca da capacidade deles de acertarem o diagnóstico e o prognóstico do que está acontecendo na economia. Não é preciso se esforçar muito para lembrar que o presidente Lula, ou então o presidente Lula, chamava a crise internacional de 2008 de marolinha. Ele dizia que nada ia acontecer com o Brasil de ruim. Naquele ano, a nossa produção industrial caiu mais de 10%, detalhe, mas o fato é que pouco tempo depois, logo depois, houve uma tomada de medidas anticíclicas, entre aspas, porque o governo está sempre numa só direção, né, que é estimular gasto, crédito e tudo mais. Então é uma desculpa esfarrapada alegar que é anticíclico. Mas naquele caso, sim, era até defensável você fazer esse tipo de coisa, porque havia uma crise em curso. E como todo mundo fez aquilo, acabou que houve uma recuperação muito forte em 2009 e 2010, não só no Brasil, como no mundo inteiro. E aí chegamos ao auge de euforia com o Brasil, né? A capa da revista The Economist, que hoje pede mudança, voto em Aécio e saída de Dilma, colocou o Cristo Redentor alçando voo, porque houve realmente um clima de euforia muito grande. O Brasil cresceu 7,5% no ano de 2010, ano eleitoral, onde o governo Lula abriu as comportas e gastou de forma irresponsável apenas com o intuito de eleger seu poste. E Ike Batista, na época, era visto como um Midas e tudo mais. Então, naquele ambiente, era muito duro você ser crítico daquele modelo e apontar problemas à frente. Acontece que foi exatamente o que eu fiz. Não é muito legal falar eu avisei, coisas do tipo, mas aqui é importante confrontar justamente aquilo que o governo, que hoje diz que está tudo bem e que o problema está na crise internacional, e confrontar isso com aquilo que pessoas como eu e outros economistas de cunho mais liberal e tudo mais apontavam naquela época já. Pois bem, eu tenho uma palestra até que circulou bastante nas redes sociais, foi vista por 300 mil pessoas quase, exatamente no ano de 2010, foi o primeiro seminário da escola austríaca, em que eu digo exatamente que em 3 a 4, 5 anos, ou seja, 2014, 2015, nós já estaríamos vivendo uma crise que as sementes foram plantadas lá atrás, uma crise de estagflação, ou seja, a economia estaria estagnada e a inflação estaria em patamar muito elevado. Bom, esse ano de 2014 nós vamos crescer zero, quem diz não sou eu, são os principais analistas e até o FMI, e nós temos uma inflação de 6,5%. Já é um quadro completamente estagflacionário. E o que que diz o PT e o ministro Mantega e a presidente Dilma? Que tudo está muito bem, que a inflação está sob controle e que o problema é internacional. Não é. Bom, se o problema é internacional, eles deveriam reconhecer que não era marolinha naquela época. Mas nem esse o ponto. O ponto é que naquela época a crise existiu, mas a recuperação dos países emergentes foi muito rápida. E o Brasil ficou para trás. Hoje o Brasil cresce zero, mas os outros países emergentes crescem 3, 4% ao ano. E nós temos quase 7 de inflação, até porque temos vários preços represados pelo governo. Sem considerar, estaria mesmo acima de 7, enquanto esses países têm inflação de 3, 2,5. Então não há nada internacional que explique nossa fraqueza hoje. E como é que a gente pode falar isso com tranquilidade? Olhando para o retrovisor e vendo que alguns diziam lá atrás, no auge da euforia, que isso ia acontecer. Enquanto que outros, os que hoje tentam dizer que nós somos pessimistas e coisas do tipo, estavam lá soltando fogos de artifício, aplaudindo inclusive a revista The Economist, que naquela época era séria, né? Hoje não, porque não tinham um mapa de fundo adequado para analisar a economia. Vejam só o trecho final da conclusão da minha palestra em 2010. E aqui já começam a aparecer alguns sintomas preocupantes. Hoje eu estava vendo o jornal aqui.
de Porto Alegre, mostrando que o nível de inflação, que eles chamam de inflação, né, que já chegou aí na cadeia final dos consumidores, o nível de inflação desse primeiro trimestre agora é o maior em 7 anos já. É, projetado para o ano completo de 2010, já está acima de 5%. Enquanto isso, o Banco Central está behind the curve, esperando para subir juros, porque é um ano de eleição, né? E sabe como é que é essa coisa? Empresário é ganancioso, só pensa no curto prazo, e político não. Político é santo, clarividente, altruísta, que está preocupado com o Brasil nos próximos 40 anos, nós sabemos disso. Então, a inflação está começando a incomodar. Inflação nesse país não é brincadeira, né? Isso é o imposto mais perverso que existe para as classes baixas. E o governo está brincando de manter os juros baixos artificialmente para ter uma economia mostrando números macroeconômicos melhores no ano de eleição. Bom, conclusão. Será que o Brasil está mesmo tão melhor assim na foto do que o resto do mundo? Ele, de fato, foi pego numa crise ligada a setor financeiro e crédito e imobiliário, numa base muito baixa ainda. Então, ele sofreu menos com a crise nesse aspecto. Agora, como eu espero ter mostrado, o Brasil está muito longe de ter uma dinâmica saudável e sustentável de crescimento econômico. Muito pelo contrário. O que chamam de medidas anticíclicas são, novamente, mais do mesmo, que é inchaço de máquina pública, concentração de crédito no governo, com critérios políticos e não econômicos. É mais ou menos um modelo chinês, né, que muita gente está encantado hoje em dia e não sabe o que espera à frente. Então, eu vejo essa situação do Brasil. Claro, há alguns pontos positivos, sim. Hoje em dia tem algumas empresas com acesso a capital brasileiro e estrangeiro que não havia antes. Tudo isso é verdade. Mas, como eu espero ter mostrado aqui de forma bem-sucedida, há uma bomba relógio, há as sementes da próxima crise grave à frente plantadas hoje por esse governo que posa de bastião da estabilidade, cuja intervenção do governo salvou o país da crise. Ora, quando nós temos um diagnóstico totalmente errado desses, é óbvio que o remédio vai ser errado. Quando o médico erra o diagnóstico, a receita vai ser mais do veneno que causou os problemas. Então, eu estou muito preocupado com a situação do Brasil, pensando à frente. Próximos 3, 4, 5 anos, eu não sei precisar quando. O que eu sei é que vai vir uma crise séria e, novamente, vão acusar o neoliberalismo. Mas a gente pôde ver aqui, pelo menos, os dois ônibus da escola austríaca, que a verdade está bem diferente disso. A verdade está em outro lugar, está no governo. Obrigado. Pois é, espero que tenha dado para perceber que quem estava certo, né? E quem estava certo há 3, 4 anos atrás. Então eu peço um pouco de credibilidade, até porque essa minha palestra foi muito atacada na época, mas extremamente ridicularizada, né, pela patrulha de esquerda e pelos petistas e desenvolvimentistas, que falaram que eu era um ignorante, que não entendia nada de economia e por aí vai. E esse pessoal andou desaparecendo lá do vídeo do YouTube, sem cara de pau, e olha que eles são muito cara de pau, né, mas sem coragem de aparecer agora para criticar, porque está evidente quem estava do lado certo naquela época. Então eu peço um mínimo de confiança e de credibilidade de você para compreender agora e acreditar no prognóstico que eu farei daqui para frente. E é muito claro, gente, eu gravo aqui com toda a tranquilidade de quem vai poder, espero eu que não aconteça isso, mas de quem vai poder olhar 2, 3 anos à frente, novamente, e falar, eu avisei, se der Dilma Rousseff novamente. Se não houver mudança de curso, se não tiver uma mudança radical de modelo, que só aconteceria com Aécio Neves no poder, jamais com a própria Dilma, porque esse modelo macroeconômico da nova matriz vem dela, não do Mantega. Se isso não acontecer, o que vai acontecer com o Brasil daqui a 2, 3 anos? O desemprego vai ter dobrado, no mínimo, a inflação vai estar acima de 10%, e nós não vamos estar com crescimento zero, que é até um jeito esquisito de se falar, né? Nós vamos estar com queda da atividade econômica, fuga de capitais, dólar acima de 3 e por aí vai. Isso não é terrorismo, isso não é pessimismo e não é discurso de pessimildo em campanha eleitoral, até porque eu sou apartidário. Isso é uma análise isenta, independente de um economista que está vendo o que está acontecendo e está vendo o que está acontecendo há pelo menos
3, 4 anos. Ao contrário dessa equipe que aí está no poder, que está com os olhos vendados, acreditando num manual completamente equivocado de teoria econômica e sempre insistindo em mais do mesmo, em jogar mais veneno daquilo que está causando nossa doença. Portanto, acredite em mim. Se der de uma vez mais, daqui a 2, 3 anos você estará procurando emprego.